homem dos meus sonhos me apareceu no dancinha. Era mais um, só que num relance. Os seus olhos me chuparam feito um zoom. Ele me comia com aqueles olhos de gourmet fotografia. Eu disse X e de pose em pose fui perdendo a pose até sorrir feliz. Rodrigo Serra, no baixo, Leonardo Contreras.
saxofone Chico Costa, voz Maria Acioli, guitarra violão Paulo Fábio. Muito obrigada pela presença de todos vocês. Obrigada, Clara. Obrigada, Iago. Obrigada a todos os participantes do show.